aniversário da Lila, 17 aninhos. Parabéns para a Neto Lila, está completando mais um aninho de sua passagem na Terra. Que haja paz e alegria para ela e que todos os seus objetivos sejam alcançados. Seus sonhos todos se realizem e que em breve, muito em breve, ela esteja cursando a faculdade de medicina. Parabéns, muitos anos de vida, saúde.